Fala galera, sou Beto Laureano da Barra Music Instrumentos Musicais, sem mais delongas. Guitarra Gibson Tribute 2017, Honeybust Satin. Que guitarra bonita, galera. Que vibe linda. Captadores 490R e 490T. Espetacular, marcação trapezoide. É trapezoide que fala, Léo? Eu acho que sim, trapezoidal, eu não sei. É trapezoide, tá escrito aí. Esse é o nosso amigo aí, o Leonardo Biso, um músico que já já vai tocar bastante ela para vocês. E aí, Léo, o que que te chama a atenção no visual dessa guitarra? Olha, Beto, o que me chama bastante atenção seria o fato de agora elas não terem mais aqui na marcação da chave as indicações para rhythm ou treble, né? Que seria o braço ou ponte. E fica bonito, né, galera? Vocês Fica estão vendo ela de longe aí, como é bem que bacana. não tem mais aquele negócio branco. O que me chama a atenção do visual dela é que ela tem o tampo de maple, né, galera? E o corpo de mogno. Então vocês estão vendo aí nessa foto aí a diferença dos dois. E esse tampo de maple dá um. É diferente do que uma guitarra só de mogno, né? Que é como a maioria das estúdios, das Gibson Studio, dá aquele. Ela fica mais versátil, né, Léo? Sim. Vale lembrar também que ela acompanha aquele sistema de alívio de peso da Gibson, né? É Aquela verdade, é tecnologia que elas verdade. fizeram. E uma outra ressalva bem bacana, a gente pode até botar uma foto aqui, que seria o bag novo que está acompanhando ela. Muito Fotos, bacana, foto muito bom. passando aí do meu amigo Fernando de Souza. E queria deixar também aqui, aproveitar e deixar aí no, no, na descrição do vídeo, vai ter o link do blog, do meu blog, do Rei da Lispol, da reportagem que a gente fez. Calma, galera, o som já vem, ele toca pra caraca, vale a pena esperar. Dá uma reportagem muito bacana que eu fiz junto com o Gustavo Saforte sobre o alívio de peso, né? O sistema de alívio de peso que ouço algumas pessoas dizer que é pra Gibson economizar dinheiro. Como você economizar dinheiro? É mais uma etapa de CNC, mais um trabalho que eles têm. Não faz o menor sentido, porque é mais É custo. mais uma fase, é mais custo, né? As pessoas reclamavam antigamente que as guitarras eram pesadas, e agora elas reclamam porque tem o. Bom, enfim, leiam lá a entrevista, que ela é bem esclarecedora. Ela explica por que que isso não atrapalha. E vocês acham que eles fizeram no supetão assim, faz esse buraco aqui? Não, isso aí Não. foi muita galera estudando, Muita galera trabalhando estudando. duro para poder fazer esse tipo de coisa aí. Não é uma coisa assim simples de você pegar uma madeira e Faz um buraco. fazer vários buracos e ainda soar bem como ela soa. Redalespol.com.br tem lá uma super reportagem que, logicamente, vai virar vídeo, né? Afinal de Sim. contas, youtubers somos. Youtuber nós somos, como diria? Não sei quem é. Yoda, pô. Ah, Yoda. Yoda, pô. Yoda nós somos. Essa foi boa, hein? Piada boa, galera. Engraçada, piada boa, ficou ruim, né? É que talvez não seja tão boa assim. Boa, Léo, boa. Então, sem mais delongas, galera. Talentosíssimo músico aí, Leonardo Biso. E os pedazinhos aí que estão abrilhantando esse som estarão passando aí para vocês verem aí as imagens. Divirtam-se!